Hey. Hmm. Hey, para. Nossa, por que tá tão escuro assim? É, muito cheio. Tô filmando aqui pra poder mandar pro meu irmão, pra ele poder ver. É. Manda uma... Tua mãe tá pra Teresina? Manda um cheiro pra ela aí. Beijo, mãe. Ela não ouviu, não. Diz, mãe. Mãe! Te amo. Mãe, te amo. Beijo. Beijo. Ah.